79 Games. E hoje aí vamos jogar o Texto 3 aí. Sempre joguei Texto desde o Play 1, Texto 1, Texto 2, Texto 3, já joguei o 4, Fatal Shadows, joguei aquele do Wii. O último Texto que tava jogando era o do Texto Z do Xbox 360. Mas aí meu Xbox deu aquele pau, né? E para não ficar sem jogar T-Show, voltei a jogar T-Show aí do Play 2. Espero logo mais estar arrumando o Xbox e estar jogando T-Show aí de novo. Então, por enquanto vamos se divertir aí no T-Show 3 aí. Pra quem nunca viu o T-Show 3 aí do Play 2. Thank you.
Já fiz o golpe da morte, porque eu fico sem vida. Cima para baixo, para frente, para trás. Another form. What?
já pulei duas vezes, cara. Thank you.
Matando meu cachorro com um peido. Tomara que dessa vez eu consiga. Não pega mais aquele item lá não. Tô morrendo, não pega aquele item. Yeah!
Yeah.
Join me, Rikimaru. The darkness in you calls. It calls to me. I have no darkness. I am not like you. Ah, but you are. Even if you do not comprehend me. How do you think you were able to escape Onikage's trap? Or succeed when your older brother failed? That power you possess has a name. And its name is... Silence! Cala a boca. I see everything. How can you still be alive? You are very ignorant. Very well. If you won't join me, then you have chosen death. Mayo! Give me your power! Ah, yes. It is exquisite. Oh, whom I have killed. Their souls, they nourish me. Is there no limit to your evil? Enough! Come, greet your death. Faleceu.
morre, cara. Você é que nem o Jason. Fugiu. Não! Die, ninja! Die! Impossible! Oxi, eu me matei, mano. Não. Curi-curi! Where is Rikimaru? My lord, look! Quickly, my lord, we must flee. Wait. Rikimaru! Talk to me! Rikimaru! I'm okay. The wound was deep, but not fatal. Come on. Not even Tenrai's vicious sorcery could defeat our mighty ninja. We are lucky those two are on our side. Very lucky indeed. Não, não morreu não. Ele usou o poder dos ninjas e, sei lá, fez uma espada invisível. Tem o cara no meio. Rikimaru é muito foda, né, mano? Rikimaru é monstrão. Vocês viram aí, eu usando os códigos é difícil. Imagina o cara naquela época que não tinha nada, e código tinha nada e... Mas era da hora, né? Que a gente ficava jogando a tarde inteira. Tinha trabalho, tinha escola, mas... Ficava mais em casa jogando direto. Dava pra fazer tudo, dava pra mudar muito. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Logo mais eu vou trazer outras missões aí. Espero que vocês tenham gostado. Sou muito fã de Tenchu. Espero logo que saia um Tenchu novo aí. Nova geração, tomara que saia logo. Se gostou aí, dê um comentário, dê um joinha aí. É nóis. Até os próximos vídeos. Valeu, galera. Falou, fui.